Olá pessoal de casa, meu nome é Rafael Serrano, eu sou Um famoso jogador de sou Ragnarok. conhecido como a lenda dos games, a lenda dos games. Top 1 do servidor da Gate 7, nas lan houses, líder do clã Rumo ao Céu. Mas espera, o que é isso na sua mão? Isso aqui na verdade é um investimento que eu fiz, porque o pessoal vem falando que eu sou ruim hoje em dia. E eu acho que eu descobri o tal do teclado mecânico. Que se coreano usa é porque é bom, né? E eu quero voltar a ser coreano. Então eu comprei um teclado mecânico. Maísa, minha filha é descoladíssima. Maísa, dá um oi pra câmerinha. Maísa, isso aí, galera. Então eu comprei um teclado, pesquisei pra caralho, comprei no AliExpress, 119 dólares. Puta que me pariu, o dólar tá caro. Convertido para 340 reais. Magnífico. Patrão. Coisa de patrão, Nível né, meu de amigo? patrão. Eu não sei você que tá assistindo aí, né? Mas comigo é assim. Comigo eu posso. Com você eu já não sei. Se não gostar desse vídeo é porque você não tem dinheiro, provavelmente, para comprar um. Filhinha, fica aí, filhinha. Fica aí. Temos aqui um amassadinho já, não tô felizinho com a minha caixa amassadinha. Vamos olhar aqui. Marca Duck Zero. Muito bom, direto da China no AliExpress. Acabei de botar o correio, caiu no imposto. Mas deram um valor de 40 dólares, não de 119. Então eu paguei felizinho, quietinho e vazei rapidinho de lá. Vamos abrir aqui. Alguns danos, deve ter sido da maré alta no meio da... Opa, deve ser o chefe, o patrão da firma. Ih, caralho, peraí. Um segundo. Pera aí, vou cortar o vídeo aqui.